a cruz no chão. Ao seu lado um carrasco e um martelo na mão, olhando os pregos e a multidão, senti o grande vazio no seu coração. Pegaram o mestre, deitaram sobre a cruz, abriram seus braços, não viram sua luz. Juntaram seus pés, chamaram o carrasco e ele chegou. E ao lado do mestre se agachou e o martelo subiu. Sobre os pregos desceu, desceu, desceu e bateu, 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 bateu. Ergueram uma cruz, lá estava pregado do mundo à luz. Nenhum gemido sequer soltou. Todos viram em seu rosto a marca da dor, seu sangue jorrando, batendo no chão. Viu em todos os homens, homens, a ingratidão, mas não se irou, pediu ao Pai perdão e o Pai perdoou, rendeu o seu espírito e chorou. Sua cabeça tombou, sobre o peito caiu, caiu, caiu e morreu, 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 morreu. Tudo silêncio, nem as aves cantavam. Nenhum som se ouvia. Maria olhou. Tem alguma coisa errada. A tumba vazia. Ela não se lembrou que era o terceiro dia. A tampa do Maria, eis-me aqui, eis-me aqui. Ao teu lado estou, estou, estou. Estou vivo, vivo, vivo.